que será que você não consegue saber o seu valor? Por que será que você tem dúvida se você é merecedor de coisas boas, de relações melhores, de ter o reconhecimento pessoal, profissional e financeiro que você poderia ter? É sobre isso que eu quero falar hoje. Meu nome é Janda Siqueira, eu sou psicóloga, eu sou especialista em ajudar pessoas a vencerem a dependência emocional e a se tornarem adultos saudáveis. E hoje eu quero te contar por que que para você é tão difícil saber o seu valor, saber se posicionar diante do outro de igual para igual, saber que você não é inferior a ninguém, seja no seu lado pessoal, seja no seu lado profissional. Mas antes de eu te contar isso, eu quero te convidar a se inscrever nesse canal. Aqui sempre tem conteúdos que vão te ajudar a ser um adulto mais saudável, a se relacionar de forma mais livre, mais independente emocionalmente e a ampliar o seu autoconhecimento. E se quiser estar num contato mais próximo comigo, entre no meu grupo do WhatsApp. Lá você vai ter notificações de vídeos novos, vai ficar sabendo em primeira mão dos meus projetos, vai ter descontinhos especiais nos meus produtos digitais e vai ter conteúdos exclusivos também. Você vive tentando saber por que que as pessoas se interessam por você, por que que elas compram seu serviço, o que que elas querem com você. A sua dúvida é: o que será que elas viram em mim? A sua dúvida é: será que eu mereço alguém melhor? Será que eu mereço um salário melhor? Será que eu mereço que alguém queira se relacionar comigo? Você simplesmente não sabe o que as pessoas ganham quando elas se relacionam com você. Não é assim? E quando você se relaciona dessa forma, você vive em dúvida. Você vive inseguro, porque você está sempre partindo de um lugar de rejeição. Você está sempre partindo como se você estivesse errando. Como se você já estivesse começando aquela relação sendo visto ou vista como alguém que está inadequado, como alguém que não tem nada para oferecer, ou como alguém que tem que segurar a língua, como alguém que tem que mudar o comportamento. Por quê? Porque você simplesmente nem sabe quem é você. E sabe por que você não sabe quem é você? Porque cedo demais você se desconectou de quem você era. Você se desconectou de quem você era, da sua essência, da sua natureza, do seu jeito de ser, porque você rapidamente percebeu que quando você era natural, você era julgado. Você não era aceito. Você poderia ser julgado pelos seus trejeitos, pelo seu jeito de ser mais alegre ou mais calado, ou porque você falava de um jeito que as pessoas não gostavam, ou porque você tinha algum tipo de interesse que pessoas diziam que era estranho, ruim, ou porque você simplesmente não agradava alguém muito importante para você. E aí, quando você percebeu isso, você se desconectou de você e começou a colocar uma máscara. É como se você tivesse anulado tudo que tem dentro de você e tivesse se conectado com as pessoas simplesmente para existir ali do lado delas. Então, como você se desconectou de você, você não teve a chance de validar a pessoa que você era. Como é que a gente sabe que a gente tem valor? Quando a gente mostra para o outro algo e ele mostra a reação. Então imagina que você tem um serviço para prestar, vamos fazer uma analogia desse tipo. Você tem um serviço para prestar. Você sabe resolver um tipo de problema. Você sabe resolver um problema no computador de alguém. Você sabe ser a pessoa que vai conduzir a pessoa num projeto. Você sabe resolver o problema que ela tem. Você acha que sabe. Como é que você realmente sabe que é bom nisso? Quando você mostra para alguém aquilo que você sabe, ela tenta seguir, ela se propõe a seguir aquilo que você falou e ela tem resultados. Ela aplica, você oferece um serviço, aquele serviço funciona. E aí você começa a dizer: ah, então isso que eu sei fazer tem valor para alguém. Alguém se beneficia disso. Pessoas se sentem beneficiadas com isso que eu ofereço. É assim que você vai ganhando confiança no seu profissional. Quando você vai tendo feedbacks de pessoas dizendo que o seu serviço resolveu a vida deles. Então, vamos levar isso para a vida pessoal. Você está lá, na sua família, com seus primos, com sua mãe e seu pai. Como é que você sabe que tem valor? Quando a forma como você é, e não como você está tentando ser, a forma como você é, você recebe uma reação, você desperta a reação de alegria, prazer, aceitação, felicidade. Aí o que você começa a entender? Ah, o jeito como eu sou
é suficiente. Minha mãe gosta de estar comigo, meu pai ri das minhas piadas, meu irmão me chama para fazer as coisas com ele. Eu não incomodo as pessoas, pelo contrário, gostam quando eu estou presente. Você começa a perceber que a reação das pessoas à sua volta é agradável quando você está ali. E aí você começa a se sentir com valor, é assim que você vai validando quem você é. Agora, quando você está num ambiente onde a reação das pessoas é negativa a você, você não tem o seu produto validado. Você não sabe se você tem valor. E aí você vai para a vida tentando validar. E aí só que quando você está adulto já, você realmente fica em dúvida. Porque você, ao invés de validar, de mostrar quem você é, você não faz isso. Você mostra aquilo que você acha que querem que você seja. E aí você vai se adequando a cada um. E aí você nunca sabe, de fato, o que as pessoas veem em você. Porque você sabe que você está mostrando máscara para elas. Então você não sabe o seu valor. Você nunca vai saber o seu valor enquanto você não mostrar quem você realmente é. E aí, quando você não sabe o seu valor, você vive relações onde você não tem a menor ideia do que fez aquelas pessoas quererem estar próximas de você. E aí você não cria o hábito de olhar para você e saber o que você oferece para o mundo de forma geral. Imagina que você passou numa prova. Por que eu passei numa prova? Pessoas que não sabem seu valor, sabe o que elas falam? Foi sorte. Ou, ninguém se inscreveu nessa prova. Ou, essa prova estava fácil. Ela não consegue saber que ela teve atributos bons o suficiente, suficientemente bons, para passar naquela prova. Ou que ela foi melhor que os outros, porque ela tem uma característica que tem ali um valor muito grande que fez ela conseguir aquele resultado. Ela não acha que é dela, ela acha que é sorte. Quando alguém se aproxima dela, ela acha que essa pessoa está louca. Ela acha que essa pessoa não é saudável, ela acha que essa pessoa não tá bem, aí ela nem tem interesse na pessoa que se aproxima dela. Porque ela fala, se essa pessoa gostou de mim, é porque ela não tem a menor noção da vida, então eu também não tenho interesse nela. Então quando você não sabe o seu valor, você busca, você não tá buscando saber o seu valor, você não busca validar, você busca só não ser rejeitado, você só tá buscando aceitação. Eu só quero ganhar essas pessoas, só quero ganhar para eu não me sentir rejeitado. Só que o jeito como você tenta ganhar é totalmente não natural, não é autêntico. E aí sabe o que acontece? Você não tem interesse nessas relações. Você não tem o menor interesse em continuar se conectando com aquela pessoa. Você quer ganhá-la, mas depois você não sabe o que fazer com isso. Porque quando você ganha aquela pessoa, sendo isso que você mostrou para ela, quando você continuar se relacionando com ela, você tem que manter a máscara, para você é cansativo. Aí sabe o que você prefere? Ficar sozinho. E aí você não sabe se relacionar de um jeito em que seja gostoso para você. Porque você sempre tem que se relacionar para descobrir o que o outro quer de você. Para você é chato. Sabe o que você precisa fazer? Se dar a chance, a oportunidade de mostrar quem você é e deixar que a pessoa reaja. Porque não é todo mundo que é seu público. Tem gente que vai gostar de você, tem gente que não vai gostar, tem gente que vai amar você de graça e tem gente que não vai. Então, você precisa deixar que as pessoas te mostrem o que elas veem em você. Jandu, mas você está dizendo que eu tenho que validar a minha personalidade no outro? As pessoas não falam que o amor próprio vem de dentro? Que a gente não precisa ficar buscando a aprovação? Pelo contrário. Ficar buscando a aprovação é exatamente isso que você estava fazendo. É ficar numa máscara, buscando tentar ganhar o outro. Fazer o outro gostar de você por meio da máscara. Validação é quando você diz assim, ó, eu vou ser quem eu sou lá naquelas pessoas. E eu vou tentar ver quem é o meu público. Quem é que se interessa por mim? Quem é que realmente tem interesse em me chamar para festa? Realmente interesse em tomar um café comigo? Porque eu vou ser natural. Aí você vai validar o seu público. Assim, você vai ter muito mais segurança, porque quando você se relacionar dessa forma, você vai saber. Eu tenho essa pessoa para mim porque ela gosta da minha conversa, ela gosta da minha companhia, do jeito como eu faço tal coisa. Então, se permita ser natural. Se permita mostrar para o outro, assumir para o outro quem você é. E não deixe que aquela experiência que você viveu na sua infância seja uma referência para que você ache que todo mundo vai te tratar daquele jeito ou vai reagir a você daquele jeito. Vá para o mundo, vá para as relações para ver o que outras pessoas pensam e sentem por você. E eu sei que pode ser muito difícil, muito assustador. E para você é mais fácil ficar em casa, é mais fácil não se relacionar, é mais fácil se isolar ou manter a máscara. Para você é mais fácil manter. Quando você mantém a máscara, você está em segurança. E eu quero te propor outra coisa, porque eu sei que por mais que seja mais fácil, eu sei que não é saudável para você e não é exatamente o que você quer. Você só não sabe fazer diferente. Mas eu quero te ajudar. Entre para o grupo terapêutico, cuide da sua criança interior ferida e supere os medos da vida adulta. Esse grupo é uma excelente oportunidade para quem não quer mais se esconder da vida.
para quem não quer mais que os medos sejam os direcionadores das suas decisões. Porque o medo da rejeição, o medo de não ser aceito, é que está fazendo você se relacionar dessa forma. Eu tenho certeza que suas relações poderiam ser mais saudáveis e mais atraentes para você. Você poderia ser mais feliz se você se sentisse realmente conectado com as pessoas, se você não tivesse tanta ansiedade na hora de se relacionar com elas. E eu quero te ensinar a construir relacionamentos onde você tenha a segurança de que não tem nenhum problema ser você. Eu quero te ensinar a identificar quais são as crenças limitantes que estão impedindo você de mostrar você, os seus serviços, de se expor, de crescer, de aparecer. Eu quero te mostrar como que você aprendeu a ter tanto medo. Eu quero te mostrar qual tem sido a utilidade dos seus medos, do que eles estão te protegendo. Você precisa saber que essas travas, elas estão aí por um motivo, você ainda precisa delas, mas eu quero fazer você não precisar mais. Venha comigo, participe do grupo terapêutico. Vai começar no dia 26 de setembro e vai acabar no dia 5 de dezembro. É uma sessão por semana, sempre na quinta-feira, de 11 às 12h40. Esse grupo é pago, mas é excelente. É uma excelente oportunidade para quem quer mudar de vida e cansou de viver se escondendo. As inscrições ficam aqui nesse link que está aqui embaixo. No dia 19, quinta-feira, às 11 horas, eu vou fazer uma sessão de apresentação. Para que pessoas que estão curiosas, pessoas que estão interessadas, em dúvida, que querem saber mais, que ainda não decidiram, que não sabem exatamente se esse grupo é para você, essa sessão vai ajudar a clarear. Ela vai ser gratuita, vai ser online, e eu vou apresentar a metodologia, vou ficar livre por uma hora para tirar todas as dúvidas que você tiver. Tá bom? Se você se interessar, escreva aqui. Eu quero, que aí a gente manda para você o link da sessão para que você tire suas dúvidas e entre para o grupo terapêutico para que você rompa de vez com esses padrões adoecidos. Fico por aqui e até a próxima.